Jó 29. Jó retomou o seu discurso dizendo: Quem me dera ser como eu era de antes, nos tempos em que Deus me protegia, quando a sua luz brilhava sobre mim e eu podia caminhar até na escuridão. Estava então na minha juventude, quando Deus encheu de crianças a minha casa. O Deus Todo-Poderoso estava ainda comigo e eu estava rodeado dos meus filhos. Lavava os meus pés em creme e bálsamo. Rios de azeite corriam sobre as minhas pernas. Quando saía à praça pública da cidade para ocupar o meu lugar no conselho, os novos, ao verem-me, retiravam-se e os velhos punham-se de pé. Os grandes guardavam silêncio, pondo a mão a tapar a boca. A voz dos notáveis emudecia e a língua colava-se-lhes ao céu da boca. E quem ouvia isto felicitava-me. Os que presenciavam eram a meu favor, pois eu livrava o pobre quando ele pedia socorro, bem como o órfão e todos os necessitados. Os que antes estavam à morte felicitavam-me, e o coração da viúva enchia-se de alegria. A retidão era a roupa com que me vestia, e a justiça adornava-me o corpo e a cabeça, pois eu servia de olhos para o cego e de pernas para o coxo. Era como um pai para os órfãos e resolvia favoravelmente até as questões de desconhecidos. Quebrei os queixos aos malvados para que a presa escapasse dos seus dentes. E pensei, talvez como a fênix eu morra no meu ninho, para viver muitos anos mais. As minhas raízes chegam até às águas e o orvalho poisa nos meus ramos. A minha vida renova-se dentro de mim e o meu arco ganha força na minha mão. Eles ouviam-me até ao fim e guardavam silêncio, enquanto eu dava conselhos. Depois de eu falar, nada acrescentavam. As minhas palavras penetravam no seu entendimento. Esperavam as minhas palavras, bebendo-as com avidez, tal como a terra absorve as primeiras chuvas. Quando eu sorria para eles, nem acreditavam e não desviavam o olhar do meu rosto alegre. Eu escolhia o caminho e punha-me na frente deles como um rei que mora com os seus soldados e os reconforta quando estão tristes. Jó 30. Mas agora riem-se de mim, até alguns mais novos do que eu. Os seus pais de antes seriam indignos de ficar com os cães do meu rebanho. Que me interessa a força que eles têm? Já perderam todo o vigor. Estavam esgotados por fomes e privações, obrigados a roer o que havia pelas estepes, apanhando malvas nos matagais e raízes secas para comerem. Os habitantes das povoações expulsam-nos, gritando contra eles como se fossem ladrões. Têm de ir viver nas encostas perigosas, em buracos na terra e nos rochedos. Ouvem-se rugir entre os matagais, aninhados debaixo dos arbustos. São uma multidão de insensatos, gente sem nome, expulsos do país à bordoada. Zombam de mim nas suas canções. Para eles não sou mais que uma anedota. Têm-me horror e afastam-se de mim e não param de me cuspir na cara. Eles espiam à minha porta e humilham-me. Na minha presença faltam-me ao respeito. Levantam-se contra mim de todos os lados e, desenfreados, correm para mim, trazendo consigo a desgraça. Barram-me o caminho e fazem-me cair. Não consigo escapar-me deles. Passam através de uma enorme brecha e vêm ter comigo entre os escombros. O terror cai sobre mim e, como um vendaval, ameaça a minha prosperidade. O meu bem-estar desapareceu como uma nuvem. Agora só me resta dar largas aos meus queixumes. Estou a viver dias de aflição. De noite, a dor trespassa-me os ossos. Os que me roem não conhecem descanso. Ele agarra-me com violência pela roupa e segura-me pelo colarinho da camisa. Atira comigo para a lama e fico misturado com o barro e o pó. Gritei por ti e não me respondeste. Apresentei-me e não fizeste caso de mim. Tornaste-te o meu carrasco e atacaste-me com a tua mão pesada. Fizeste com que eu fosse levado pelo vento e afastaste o sucesso para longe de mim. Bem sei que me farás regressar à morte, morada onde todos os seres se vão encontrar. Não é quando tudo está perdido que se vai estender a mão a alguém, nem depois do desastre que se grita por socorro.
Não será verdade que chorei com o oprimido? Não me entristeci por causa dos pobres? Ansiei pelo bem e veio-me o mal. Esperei pela luz e veio a escuridão. Ardo em febre que não baixa. Dias de aflição aproximam-se de mim. Caminho sombrio e sem sol, e vou à assembleia do povo pedir auxílio. Tornei-me companheiro dos chacais. Fui viver com as avestruzes no deserto. A minha pele está mais negra que um caldeirão. Os meus ossos ardem em febre. A minha lira está de luto e a minha flauta só acompanha quem chora. Jó 31. Fiz um pacto com os meus olhos de nunca fixar o olhar numa jovem. Caso contrário, que recompensa poderia eu esperar do Deus Todo-Poderoso que habita nos céus? Não seria a desgraça devida a um criminoso o desastre merecido por um malfeitor? Será que Deus não vê o meu comportamento? Não observa todos os meus passos? Eu não fui atrás de nenhum ídolo, nem corri atrás de coisas falsas. Deus pode pesar-me numa balança rigorosa e verificará que estou inocente. Se os meus pés se desviaram do caminho, se os meus desejos foram atrás de tudo o que vejo, e se tenho as mãos sujas por qualquer crime, que outros comam aquilo que eu semeei e destruam os meus rebentos. Se me deixei seduzir por uma mulher e me pus a espreitar à porta dos vizinhos, que a minha mulher sirva a outro homem e que outros disponham dela à sua vontade. Pois nesse caso eu teria cometido indecências e crimes dignos de castigo. Esses crimes seriam como um fogo que me levaria à destruição e consumiria todos os meus bens. Se não reconheci os direitos do meu servo ou da minha serva quando tiveram questões comigo, que poderei fazer quando Deus me acusar? Que lhe responderei quando me pedir contas disso? Quem me criou a mim, criou a ele. O Deus único formou-nos a ambos no ventre das nossas mães. Recusei por acaso algum pedido aos pobres, ou deixei chorar inutilmente a viúva, ou comi sozinho um bocado de pão, sem dar também dele aos órfãos? Desde a infância criei os órfãos como pai. Desde o seu nascimento sou eu quem os guia. Terei eu encontrado algum vagabundo sem roupa, ou um pobre sem nada para vestir? Sem que o seu corpo me agradecesse a roupa quente feita de lã das minhas ovelhas? Se levantei a mão contra um órfão para obter do tribunal uma sentença a meu favor, que a minha omoplata me caia ao chão e se quebre o osso do meu braço. Tenho muito medo do castigo de Deus. Quando Ele levanta a mão, não consigo resistir. Não pus a minha confiança no ouro, nem considerei que ele fosse a minha segurança, mesmo o ouro mais fino. Não me envaideci da minha fortuna, de ter conseguido uma grande riqueza. Não me voltei para o sol no seu esplendor, nem para a lua com o seu andar majestoso, deixando-me seduzir no íntimo do coração e mandando-lhes um beijo com a mão. Também isso seria um verdadeiro crime, pois estaria a renegar o Deus que está no céu. Não me alegrei com a desgraça do meu inimigo. Não fiquei satisfeito quando algum mal o atingiu. Nem sequer cheguei ao ponto de o amaldiçoar, pedindo a Deus que lhe tirasse a vida. Não deixei que os homens de minha casa dissessem: façamos festa à custa dele. Nenhum forasteiro teve que dormir na rua, pois a minha porta estava aberta para os peregrinos. Como os outros, não escondi de ti os meus pecados, nem calei os meus crimes dentro do peito. Não tive medo da gritaria da multidão, nem o desprezo dos parentes me amedrontou, fazendo com que me calasse e não fosse ao tribunal. Quem dera que alguém me ouvisse. Esta é a minha assinatura. Que Deus me responda, que o meu opositor escreva a sua acusação. Sou capaz de o transportar aos ombros e de fazer dele uma coroa para mim. Havia de lhe contar todos os meus passos e aproximar-me dele como um príncipe. Se fiz com que a minha terra se queixasse e que os seus sulcos tivessem de chorar, se comi o seu produto sem o comprar, deixando os seus donos a morrer de fome, que a minha terra dê espinhos e não trigo, e em vez de cevada produza ervas ruins. Aqui terminam as palavras de Jó.